Sing that shit. Shit. Pai, desbugou, mano. Desbugou não. Eu peguei o skate e bugou logo em seguida. Deu pra fazer um pouco de manobra. Nossa, filho da puta. Mano, você não sabe os kills que eu tô dando, não. Só kickscope de sniper. Tem o skate ali, vou tentar pegar. Mano, olha, eu teleportei. Mano, eu dei um kickscope no cara voando de paraquedas. Longe. Nossa, 149. Vocês escutaram isso? Eu escutei. O cara me deu uma bala, tá sem 12, mano. Vídeo pra você entender. Quase. Eita porra, me matei. Abandonou na frente. Tô na frente, pelo amor. Vai matar mais cara, você tá. Ah, qual foi? Explodiu o maluco, me explodi junto, mano. Aleluia, matou, cara. É, vai eu, tô indo lá. E os dois já trabalham. Deu um. Thank you.
Nossa, em cima da árvore, filho da puta. Não, vai pra baixo. Não pegou, ele foi pra trás. Ai! Oxe, que é isso? Ih, tem que trepar, tem que trepar. Não, a bateria tá gravando. Olha a costa, vai abrir lá e sair, ó. Acabando, man, você tem 500 de material. Pega high. Só um tira, velho. Põe telhado, pra ele não pegar. Sua frente, no caso. Ih, o cara subiu. Tá no raio. Não! Ah, o cara morreu! Nossa, cagada! Cagada do caralho! Não, nunca vi uma cagada tão nossa. Dessa. Ele ia morrer muito bem, velho. Construiu o parque do lado de trás, ia. Cagada, velho. Quê? Tem que se betinho. Eita. Betinho fininho? Cara, mano, isso é muito problema. Betinho fininho. Como tomou trap? Como tomou. Foi, galera. Vai, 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 isso, carai. Pega e pega o high ground deles. Eita, tem um cara aqui, velho. Tem, mas não tem construção pra ficar aqui. Roubei o kill. Roubei. Você não fala que eu mato. Aqui comigo. Tamo em lift, ele pode. Toma. Ah, caralho. Tem mais ali do lado. Tô. Tá, tem mais do lado. Vai, galera, mata ele, ajuda. Ali, garoto. Fica, roubo desse jogo, roubo pra dançar. Biel? Biel? Biel não tá aqui não. É o Biel que fez o Biel? Não, é a Aline. Já vou, pai! Não. Hum? Não tem medo. Olha pra mim. Não, tô com aqui. Ah não, tô morto. Correndo da retinha. Deus. Derrubou. O cara tá me finalizando ao invés de te matar. Falou pro Bruno?
Loquito burro. É, o que é ali? Dei 20 nele. É. Caiu? Não, ele tá aqui. Dela? É, só deu o que você acha, né? Deu o que é, né? Me deu o material. Guardamos.